MC Thor, Lady Great, Keys, you couldn't see this one coming. Hey, let's do this. The flow is automatic. Don't make me turn this wagon around. Stop your nagging. Então, na verdade, eu mudei para os Estados Unidos com 10 anos de idade. Até que o meu português não é 100%. Eu tenho que parar para pensar e pá. Mas música sempre foi uma parte tipo, importante da minha vida. É, minha família é uma família muito música. E o meu irmão mais velho, na verdade, o Sérgio e eu, desde tipo da nona série, décima série, a gente já começou a se apaixonar pela música americana, o rap. Eu comecei a escrever rap, tipo, dentro da aula mesmo, não prestando atenção na professora, tipo, escrevendo meus rap. O Preto já partiu, o Pretão, meu irmão Sérgio, ele já partiu pro lado do beat. E aí foi desenrolando, entendeu? Eu e você, um amor de cinema, coração tipo imã, atração tão divina. Aí, no caso do funk em si, tipo, é um pouco mais recente. Eu conheci o funk antigo, bem antigo, mas eu tava tão sintonizado na cultura americana de rap, que eu tipo não tava muito ligado no funk que tava acontecendo. Aí alguns anos pra cá, quando eu visitei o Brasil, e foi tipo, nossa, deu uma conexão muito grande com o funk assim, que eu vi que tipo, o que o Brasil tava fazendo nessa área, na cultura, eu adorei e... Logo em seguida eu comecei a descobrir os MC, descobri a história do funk, descobri tipo, o som do funk, o ritmo. Ela é tão mal educada, é tão mal educada, mas quando chega no PEC é uma professora. Ela é tão mal educada, é tão mal educada, mas quando chega no PEC é uma professora. Ela é tão mal educada. O Sérgio é meu cunhado, a gente trabalha junto já faz muito tempo. Ele já vem me ensinando as coisas já faz tempo. E ele sempre vem pro Brasil, sempre. Só que dessa vez foi o tempo certo. Veio aqui, a gente já... Mostrei o beat pra ele, ele falou, quis, bora. Bora. Sabe, eu acho que tudo tem o tempo certo, cara. E eu tive que achar mais alguém aqui em Itajubá. Eu falei, pô, eu tenho que conectar o Tom. MC Tom, é MC Tom, já vai. As antigas também. Pra quem não me conhece aí, muito prazer. Meu nome é Everton Vinícius dos Santos, mas mais conhecido aí desde sempre, desde a época da escola, como MC Tom. Peço proteção ao Pai Todo-Poderoso, que me livra de todo olho gordo e nunca deixa nada me faltar. Ah, peço que proteja quem minha visão não alcança, e mesmo com essa longa distância, fé na vitória, que a sua hora vai chegar. O Kiss, que é o cara que canta o refrão, eu conhecia ele tipo, em 2014, 2015, que no caso foi quando eu comecei. E tipo assim, a gente fez umas músicas junto, a música tocava aqui na quebrada e tal, aí só que depois eu segui carreira, ele seguiu a vida dele também, mudou pra Manaus, eu passei a morar em São Paulo. Então, tipo assim, a gente se afastou. Aí eu voltei pra Minas, no começo agora de 2020, e ele voltou pra Minas também. Eu morei nos Estados Unidos 10 anos, né? Fiquei lá 10 anos. Minha irmã na época casou com o Sérgio. E eu acabei voltando. O Lê a gente conhecia também, já andava junto lá. Tem o Lucas, tem os... Nossa, tem vários caras que já tinham lá. Aí eu voltei e fiquei aqui em Itajubá. Vim morar em Itajubá aqui. Fazer um curso, essas coisas. E acabei conhecendo os caras, de pouquinho, conheci o Tom, morei nos prédinhos, entendeu? Conheci a rapaziada, fui conhecendo, tem o Lion também, nossa, tem vários caras aí que conheci, fui conhecendo de pouquinho, fui conhecendo os caras, entendeu? Só subindo. Quando eu ouço uma música da hora,
eu tô me prejudicando não ter mais debaixo. Então, o Kiss, quando ele tava fazendo o beat, eu tava no estúdio com ele, mas eu não fiz parte, eu tava lá fora, fumando cigarro, o Kiss tava só fazendo, só ouvindo. Mas eu tava desde o começo lá. Daí quando o Lê e o Tom e o Kiss foram pro estúdio pra gravar, na verdade pra gravar não, pra escrever a música, eles ficaram lá trampando e o Kiss falou: sério, chega aí, mano, a gente tá com a música da hora, cheguei lá, eu tava tudo escrito, já a parte B tava escrito, o quarto tom tava escrito, o refrão tava escrito, a melodia tudo feito, o beat tava feito, tava no estúdio, tava mó vibe, foi só... E a gente também já sabe que o nosso som vai ser diferente. Então não tenho medo disso. Não tenho medo de ter um som diferente. A galera vai ouvir a primeira vez, ah, meio diferente. Segunda vez também é diferente. Mas depois eu espero que o povo consiga entender que é um som, sei lá, mais pop, mais uma mistura mais. E a gente não quer tirar o que o Brasil já tem. A gente quer adicionar alguma coisa, talvez. Porque o som aqui, óbvio, e muita gente estourada aí, da hora. I got a sixth sense that I've been trying to avoid at all costs. It's steady haunting me. Mas segurando aí, família, a gravação de Making Off aí pra vocês. Acompanhar como que é tudo antes da gravação, no dia da gravação e pós a gravação. E pra geral aí que tem curiosidade, aonde que nós lançamos o nosso kit é aqui, hein, na OSC, melhor loja aí de Itajubá. E tanto no setor de masculino, tanto no setor feminino, super recomendo, hein, família. E acompanha nós aí, demorou? I couldn't commit you. Now it finally hit you. I was the one. I was the one. Mano, é muita variedade, na moral, não tem como você saber o que, tá ligado? Aí você põe uma, fica bom. Aí você põe a outra, fica melhor ainda. Aí você põe a outra, fica ótimo. Aí você... Imagina, mano. Mano, imagina, pega, eles vão ter que fazer um monte de... Um monte de neguinho usando pra ruim. Aqui, ó, capa, mano. Isso aqui é muito, cara. Hey. I wonder if you ask yourself how it's always everybody else. You've been looking for perfection that no one could give you. I couldn't commit to. Now it finally hits you. I was the one. I was the one. I was the one. Cause I can sense that you've been missing me. Every night you don't rest in peace. Hate to say it, it's like you're dead to me. Rest in peace, rest in peace. I can sense that you've been missing me. Every night you don't rest in peace. Hate to say it, it's like you're dead mano, to me. Mano, o motivo da locação ali, isso é louco. Já é simples e direto, mano. Ali é um lugar que... eu amo de colar, tá ligado? Vou explicar certinho como é que é lá. Eu moro na quebrada Novo Horizonte, ligado? Nessa quebrada. E aí? Tira a outra mão mais perto do telefone. E aí, pai? E a quebrada onde nós gravou, o local da... a locação onde nós gravou, é um condomínio, tá ligado? Então, tipo, é uma comunidade dentro da outra comunidade, mano. E lá, mano, a criançada, o pessoal que mora lá, todos os moradores lá, tipo, é muito fã do meu trabalho, é muito fã da minha pessoa. E sempre pedia também, falava, mano, grava um clipe aqui, grava um clipe com nós, grava um clipe com nós. E surgiu essa oportunidade, mano, de estar fazendo esse clipe que encaixou no roteiro certinho aquela locação, tá ligado? Aquele lugar do clipe ali, cara, eu morei ali. Foi uma das mais fácil épocas da minha vida, mas morei ali, eu acho que eu morei ali uns 2-3 anos ali naquele prédio lá, conheci a rapaziada toda lá. Cachorro em tudo, o Kiss também é um cara que já morou lá nessa comunidade. Então lá é um lugar perfeito, o pessoal também transmitiu uma vibe bem positiva, mano. Eu sabia que lá ia ser um lugar perfeito, mano. Na hora que a gente acertou o roteiro, eu falei, mano, a gente tem que gravar lá, mano. A gente tem que gravar lá. E deu tudo certo, mano. Foi o lugar perfeito, não tivemos nenhum tipo de problema, mano, com ninguém, ligado? E da hora, mano. Foi demais. Cara, eu acho que fazer videoclipe na quebrada, onde você morou, com a rapaziada, tipo, deu, não tem isso, mano, humildade sempre, entendeu? Tipo, os caras às vezes fazem vídeo com carro e tal, os carrão, ok, beleza, mas o que importa mesmo, no final do dia, você
é o povo, mano. É nós, entendeu? Tipo, aquela, aquele amor, tipo, todo mundo ali, ninguém se conhece, mas tá todo mundo ali, pô, curtindo, tá sendo feliz. O mundo tá acabando, é corona, não sei o quê, mas tá todo mundo feliz, tá todo mundo ali, entendeu? Tá todo mundo curtindo, todo mundo na mesma energia. Mano, não tem coisa melhor. Rapaziada, é o seguinte, e mano, como eu falei pra vocês, a Quebrada sempre apoiou nós, tá ligado? E tá aqui um cara que, quando eu falei a respeito do projeto, da gente gravar na Quebrada, um cara que abraçou também a ideia pra nós, falou, não, mano, pode vir gravar aqui, liberou espaço, gratidão imensa, mano. Deus abençoe. E é isso, mano, igual eu falei pra vocês, o Brasil é isso daí, acolher bem as pessoas e mostrar a cultura nossa Quebrada. E a Quebrada é isso daí, mano, é a união, a conexão sempre. Obrigado, vem Deus. Só você do lado que me faz bem, bem, bem. Joga essa raba pro meu lado e vem, vem, vem. Empinar a bunda atrás da 1100, 100, 100. Fala que não quer mais quando eu chamo, vem. Para de gracinha, vem novinha, vem. Fala que não quer mais quando eu chamo, vem. Para de gracinha, vem novinha, vem. Fala que não quer mais quando eu chamo, vem. Para de gracinha, vem novinha, vem. Gratidão imensa à comunidade aqui em Itajubá, que, nossa, abriu as portas, não só em Itajubá, mas no Brasil. Tudo que eu já experienciei, eu vim aqui também um ano atrás e fiz um clipe em São Paulo também. Tipo, um apoio, um amor imenso, assim, que, nossa, tipo, é, mano, até emociona, entendeu? Porque eu mudei para os Estados Unidos com 10 anos de idade e, tipo, eu não voltei por muito, muito tempo, muito tempo. Então, meio que você esquece um pouco, né, como que era. Aí, esses sentimentos de como era quando eu morava aqui, mano. What's up, y'all? It's Lady Great, representing Florida, LA, Atlanta. We just finished shooting the clip. Beautiful. Brazilian women are beautiful. The community is here to support. That's all love. I hope y'all enjoy that shit, man. We put a lot of work into it. And it's just good vibes. But Lady Great, nigga! Lady Great! Mano, eu acho que a minha visão da música, a música eu acho que é a voz, tipo, da juventude, entendeu? E eu adoro que tanta gente tá sendo abençoada e tocada mundialmente, né? Pelo rap e também o funk. Eu, tipo, acho isso da hora, tipo, é a inspiração, né? A inspiração de, mesmo se você não faz música, você ouve uma música e te inspire a fazer o que tá no seu coração pra fazer, o que Deus colocou na sua vida pra fazer, entendeu? Boa família, Eduardo Pitts na cena, tamo lançando o clipe aqui do MC Tom, do Ney e do Kiss. Bravo, bora! Então, eu acho que cada música, né, transmite uma emoção. E eu acho que essa música que a gente fez é tipo uma emoção de diversão, né, uma emoção de encorajar as pessoas a se soltar e ser feliz, né? E o que é legal dessa música é que a minha parte é em inglês. Aí eu acho que dá pra capturar também o meu público lá nos Estados Unidos e tipo, trazer esse funk pro meu público nos Estados Unidos e ao mesmo tempo trazer tipo um pouco desse sabor de rap americano pro pessoal aqui, entendeu? Do funk. Então Eu acho que é isso, mano. Eu acho que é essa emoção de diversão, de se soltar e... Família, estamos gravando aqui, ó. Clipe Monstro, MC Tom, Lay, Kiss, moleque aí no estúdio, ó, representando. Fica vendo um pouquinho. Sul de Minas no mapa, fechado. Bravo. E vai rolar. Que sorriso lindo você tem. Olá, e esse cruzamento, the cross-pollination of rap, funk, and the energy of the US and Brazil coming together to create something new. I'll end it in English.